Estrada tá com a gente aí, obrigado pela presença, Camilinha. Olá, lembrando mais uma vez a você que tá chegando aí no evento e tá pegando o panfleto da VIP. A VIP Associação vai lhe dar 50% de desconto na segunda-feira na adesão aos nossos planos. Para você que quiser deixar seu carro e sua moto muito mais protegido, segunda-feira você pega esse panfleto, leva lá na Auto VIP e você vai ter 50% de desconto na adesão, valeu? Isso aí, Auto VIP Associação. E o Cavalo Motofest tem um apoio da Casis Alpha Plus, Alpha X Plus, também Arlos Têxtil, Auto VIP Associação. Senta nas sombras.